tenho um seguidor aí que é o Evaldo Gomes e o Erlon. São aí meus dois seguidores especiais, né? Que não tem canal, mas são meus seguidores aí que me ajudou também. E agora vamos lá. Os amigos aí daqui da minha cidade, que foi o Sérgio Lacerda, o Cinderley, conhecido como Ligeirinho, que é uma pessoa, né, aí que gosta muito das pessoas, né? Pessoa muito gente boa. E também a Fernanda. E essas foram as pessoas aqui da minha cidade que me ajudou. E da minha família foi o meu pai, a minha mãe, e meu esposo e meu sogro. E pra quem não sabe, né, eu sou filha única, né? Mas eu tenho aí 6 irmãos aí, parte de pai. Mas 2 deles me ajudaram, né? Que foram minha irmã Ilza e minha irmã Marinalva. Agradeço a todos aí, ó. Beijo pra elas, né? Que me ajudou aí também. E agora são as pessoas aí que participaram da rifa. Não tem como eu citar nomes, que foram várias pessoas, né? Mas agradeço aí de coração a todos também, né? Que participaram comprando, assim, a rifa do frango.